relação ao ser humano quando ele nasce. Então ele nasce, nós todos nascemos com os mesmos potenciais que pertencem à nossa espécie. Potenciais que podem ser retratados, vários potenciais, mas as principais características humanas são: ele é bípede, ele fala, ele tem a capacidade de raciocínio, ele tem a sexualidade, ele tem a capacidade de decisão individual, ele tem reflexões, ele tem a consciência, inclusive da própria morte, é a única espécie que tem essa consciência. Todos esses potenciais e vários outros, que não vem ao caso agora a gente retratar, fazem parte da nossa condição humana de ser e estão presentes em nós quando nascemos. Só que nós nascemos num corpo pequeno, né? Num corpo de uma criancinha. Mas dentro daquele bebê, dentro daquela criança, existem todos esses potenciais que vão ter um tempo de desdobramento que é a nossa vida. A nossa vida nada mais é do que o desdobramento de todos esses potenciais. Estruturalmente falando, a criança quando nasce, o ser humano quando vem a esse mundo, ele vem exatamente como nós somos hoje. O nosso corpo não é nem um pouco diferente do que era quando nascemos. A única diferença marcante é a de tamanho. Então nós temos todos os órgãos, todos os potenciais estão em nós e fisicamente a gente só vai aumentando de tamanho. A única estrutura que não está manifestada ao nascer fisicamente é a nossa boca. Então a gente nasce sem dentes, a gente nasce gengival, a gente demora um ano para começar a ter alguns dentes de leite. A partir dos 6 anos começam a nascer os dentes permanentes e cada dente vai nascendo numa determinada idade que é correspondente ao amadurecimento físico, emocional e mental do ser humano. A nossa boca, ela conclui a formação dela com mais ou menos 28 anos de idade, que é quando o dente do siso, né, o dente do juízo, ele nasce por volta dos 21 e aos 28 anos ele completa totalmente a erupção dele. E é também aos 28 anos que nós todos, seres humanos, completamos o nosso crescimento físico, que a gente determina o total crescimento físico. Então, se a gente fosse ser criterioso, a gente diria que a gestação de um ser humano, ela não demora 9 meses. 9 meses é a nossa preparação para vir para esse mundo, preparar o nosso corpo para obedecer às leis deste mundo. Na verdade, a gestação de um ser humano, para que ele possa, a partir do momento de completar a gestação, manifestar todos esses potenciais que a gente acabou de citar, ele demoraria 28 anos. Então, a gestação de um ser humano demora 28 anos. E é exatamente nesse período que ele vai tendo crescimento físico, então ele muda a morfologia, o corpo vai mudando, ele vai recebendo informações do mundo e vai processando essas informações e vai montando o que a gente chama de identidade individual. Dentre essas características que eu citei, a principal delas é a nossa individualidade, é a nossa identidade individual. O ser humano não existe, nunca existiu e nunca vai existir 2 seres humanos iguais. Nós somos únicos. E esse processamento da individualidade, ela está refletida principalmente aonde? No nosso corpo, então não existem 2 pessoas iguais, mesmo gêmeas idênticas existem diferenças. Nas nossas emoções, nos nossos pensamentos, nos nossos conceitos e na nossa boca. Olha como é curioso. A gente nasce sem dente, conforme a gente vai desenvolvendo, amadurecendo física, emocional e mentalmente, os dentes vão nascendo. E a boca humana, ela reflete esse desenvolvimento, essa individualidade. Por isso que a palavra identidade tem a palavra dente no meio. A nossa verdadeira identidade, ela é retratada e refletida na nossa boca. Por isso que, infelizmente, no sistema que a gente vive, se nós morrermos e não tivermos outra forma de identificar a pessoa, o sistema vai olhar na boca humana para saber se aquela pessoa é aquela pessoa. O número de dentes que o ser humano tem é 32 dentes, contando com o dente do siso. Isso caracteriza a nossa espécie. Todas as outras espécies também têm um número definido de dentes. A nossa tem 32 dentes, contando com o dente do siso.
Então, o número de dentes é da nossa espécie. A forma do dente também. Então, cada dente nosso tem uma forma, que também é característico da espécie. O tamanho dos nossos dentes, eles guardam uma relação com a nossa parte hereditária, com a nossa questão genética. A gente herda o tamanho dos dentes do processo genético. Agora, como os dentes estão colocados na boca, como eles montam um arranjo da boca, isso é individual. É isso que reflete a individualidade, como essa boca é montada. O número de dentes, ele tem uma relação enorme com a nossa postura. Vou dar um dado simples, e que nós, como dentistas, não aprendemos isso na faculdade. É tão óbvio e que fica, é tão evidente que até a gente fica sem graça de admitir que não sabe. 32 dentes nós temos. Se a gente contar as nossas articulações aqui e na coxa femoral, não é articulação. Articulação é do cotovelo para baixo, do joelho para baixo. Aqui é desmembramento. Então, se nós contarmos as nossas articulações, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Você tem 16 articulações nesse braço, 16 nessa, são 32. 16 nessa perna, 16 nessa, 32. O número de vértebras na coluna vertebral é 32 vértebras. Por isso que a gente tem 32 dentes, 16 em cima e 16 embaixo. Só que tudo isso, como eu falei, nasce pronto. A boca não. A boca ela vai sendo organizada ao longo do nosso desenvolvimento, crescimento e amadurecimento. Então, mexer na boca, intervir na boca, é algo muito sério. E se a gente usar como critério de intervenção só o resgate de uma condição estética ou mastigatória, a gente vai estar errando. Por quê? Porque a boca reflete todo esse desenvolvimento. Então, o olhar que a gente tem que ter para a boca é um olhar individualizado e não padronizado. Um conceito básico para a gente entender isso, como eu falei antes, não existem duas bocas iguais, não vão existir e não existe e não existirá duas bocas iguais. Então, também o trabalho feito nessa boca também tem que ser individualizado. Eu não posso comparar uma boca com uma boca padrão, que é o que se faz na maioria das terapias ligadas à saúde. Existe um padrão, se eu desvio desse padrão, eu estou disfuncional. Aí eu faço uma intervenção para aproximar, me aproximar do padrão. Isso é totalmente equivocado. Tudo isso está errado. Então, o nosso trabalho, o trabalho que a gente desenvolve, é o estudo da individualidade através desse reflexo que é bucal. A palavra biocibernética, ela, às vezes, quando a gente ouve, a gente acha um pouco estranho, porque a gente relaciona cibernética com computador, e tem uma relação direta. Mas a palavra cibernética, ela vem do grego kibernetes, que significa piloto. Então foi batizado esse nome desse trabalho, desse entendimento do ser humano, de bio-cibernética. Bio é vida, cibernética, dentro disso que eu falei, significa piloto, e bucal. Então é a arte de pilotar a nossa vida através do referencial bucal. Então as intervenções feitas na nossa boca e nos nossos dentes, elas podem tanto qualificar esses potenciais humanos que eu citei anteriormente, como elas podem ser feitas de maneira inadequada e não levando em consideração todo esse processo de desenvolvimento, elas podem simplesmente desviá-lo do caminho e proporcionar em você alterações posturais graves e que, como não vão ser manifestadas na boca e sim em outra área do teu corpo ou nas tuas emoções ou no teu processo de sensoriamento ou na tua condição mental, elas nunca vão ser relacionadas com a boca. Então, mexer na boca é algo muito sério, algo muito complicado e que, infelizmente, nós dentistas temos uma limitação de visão. Esses dois mestres, né, meus mestres, os mestres e os iniciadores desse trabalho tiveram essa sacada e começaram a desenvolver esses estudos, que ainda estão sendo desenvolvidos. Então, assim, a boca hoje, eu brinco, digo o seguinte, que eu trabalho com boca há 32 anos, eu sou formado há 32 anos, e cada dia mais eu tenho que afirmar que eu entendo menos de boca, tal a complexidade disso tudo.
É isso. Tá bom?